nosso sentimento é o mesmo sentimento do dia 25 de janeiro de meio-dia 28. Um sentimento que nós não conseguimos descrever, um sentimento que nós ainda não conseguimos expressar e falar dele. É um sentimento que nós só conseguimos sentir. E só quem é brumadiense, só quem ama essa terra e vive aqui, sabe qual é a dor que nós estamos sentindo, que estamos carregando no coração.